E aí, galerinha, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Vou deixar o link dos Impulso Response abaixo, né? O link de compra da pedaleira, né? E espero que vocês gostem do vídeo, né? Compartilhe com seus amigos para quem quer ter esse som de violão na sua igreja ou nos barzinhos, em qualquer local, né? É só indicar para seus amigos aí, que o link vai estar logo abaixo do vídeo aí. Valeu, um abraço.